Tô aqui com o Rômulo Tavares, o tutor da Pandora. Pandora tá em sala de cirurgia, fazendo uma cirurgia, né, de câncer de mama, tumores mamários. Isso aí é muito comum, isso aí já vou começar a falar também, quando animais não são castrados. Por isso que é importante você castrar o animal, porque você evita vários tipos de doença e tudo mais. Rômulo, ela tem que idade? 13 anos. Eu brinco muito com ela. Você brinca muito com ela? E você tomou um susto quando apareceu isso? Foi um choque para você? Como é que foi? Na verdade, ele começou a ter um tempo já. Só que de um ano para cá, ele tomou uma proporção muito grande. A gente imagina que nunca vai crescer. Mas ele ficou, tipo, em torno de uns 40 centímetros. Entendeu? Então, não teve como não recorrer. Aí a gente trouxe ela pra cá pra poder ver e já logo mandaram encaminhar pra poder fazer a cirurgia. Pra retirar da mama pro lado direito, se não me engano. Mas sabia que alguma vez eu e Ana também brincamos com Pandora? Deixa eu te perguntar, Rômulo. Você também achava que aqui o hospital veterinário é gratuito? Pensava assim, pensava que era gratuito por ser um órgão público, né? Aqui foi gerado por um órgão público, que foi o governo do estado, né? Mas só que não, por falta de recursos, eles têm que cobrar, por não ter, né, tipo, apoio do governo para poder gerar o recurso para poder atender a população que não tem condições. Hoje, graças a Deus, a gente consegue, né? Mas tem outras pessoas que Não não. consegue. Você acha que a gente precisa de um local, que o governo ele precisa manter um local para atendimento gratuito para pessoas que não têm condição de ir para animais de rua? Sim, evita a mortalidade dos animais, né? Que morrem na rua e todo dia, atropelado, não tem para onde ir. E pessoas que não têm condições de manter um animal dentro de casa, talvez nem com ração, quanto mais com a consulta, uma cirurgia, uma situação mais complicada. Não. Obrigada, Rômulo. Aí, mais um exemplo que a gente precisa de solução, a gente precisa que o governo ele se responsabilize pelos animais e faça alguma coisa, a gente precisa de políticas públicas para Campos. Estou aqui com a Laís Monteiro. Ela resgatou o Nego no Parque Eldorado, Eldorado em Guarulhos. Laís, como que foi esse resgate? Qual foi a sua dificuldade? Como que é resgatar um animal de rua? Ah, primeiramente foi bem complicado, tive que tomar uma certa atitude, porque alguns dias ele estava nessa situação, com a fratura exposta, né, largado na rua abandonado, com muita fome, bastante debilitado. Então decidi fazer alguma coisa, né? Tirei uma fotinha dele, coloquei nas redes sociais. Como eu não tenho condições, né, recursos, procurei ajuda nas redes sociais, né, e as pessoas logo se sensibilizaram com a história dele. E é assim, estou tendo dificuldade só para questões financeiras, mas medicamentos, curativo, graças a Deus, graças a eles, né, ele está aqui direitinho, firme e forte, né? Ah, que legal. Laís, você acha que a gente precisa de um local gratuito para atender animais de rua e pessoas que não têm condição, como pessoas, vizinhos, né, lá do seu bairro? Sim, eu acho que precisam, sim. Não é somente só ele, né, que, como eu batizei como Nego, mas tem outros cachorros também, outros bichinhos que estão abandonados, né, que eu vejo, tem muito isso na minha rua, né? Então, quando eu vejo assim, um animalzinho que não tem como se defender, né, a questão é ajudar, né, e os custos são altos, então, para aqueles que não têm recursos, né, enfim. Aí eu pude, estou ajudando na maneira que eu estou podendo, né? Obrigada, Laís. Tá vendo mais um exemplo aí de uma pessoa que resgatou um animalzinho de rua, conseguiu ajuda e a gente precisa de mais ajuda, de mais solução. A gente precisa de políticas públicas. Obrigada, Laís.